Como excluir uma conta no Instagram? Olá pessoal, seja bem-vindo aqui ao canal Online Expert, aqui onde você se tornará expert no assunto. E o assunto de hoje é como você exclui uma conta do seu Instagram de forma permanente. Eu vou deixar o link aqui embaixo dessa página, tá? Que é uma página oficial do Instagram. Lembrando que você tem que estar logado no seu Instagram que você quer desativar. Só que como eu não quero desativar esse Instagram, vou fazer o passo a passo até chegar o momento que você vai excluir permanentemente a sua conta no Instagram, tá? Aqui você escolhe o detalhe, por que você quer excluir a sua conta? Vou botar aqui em algo mais, digita a sua senha. E aqui, ó, quando você pressiona o botão abaixo, suas fotos, comentários, curtidas, amizades e todos os outros dados serão removidos permanentes e não serão recuperáveis. Ou seja, se você decidir criar uma outra conta no Instagram no futuro, não poderá se inscrever com o mesmo nome de usuário novamente. E basta você vir aqui e clicar em excluir permanentemente minha conta. E pronto, assim você terá a sua conta excluída do Instagram e não conseguirá mais recuperá-la. Bom, galera, era isso que nós tínhamos para falar aqui com vocês hoje, de como você vai excluir a sua conta no Instagram. Espero que vocês tenham aprendido e até o próximo vídeo.